Vamos dar início à sessão. Peço que ocupem os vossos lugares. Iremos ouvir agora umas breves palavras do secretário-geral, Dr. Vítor Ramalho, que, em nome da UCLA, dar-vos-á as boas-vindas. Muito boa tarde. Está a ouvir? Está. Diga. Ouve-te. Pronto. Muito boa tarde. Eu queria, antes de mais nada, agradecer naturalmente aqui a presença do Ofer de Almada, que é uma pessoa que eu conheço há bastante tempo. Ele tem tido uma atividade muito meritória do ponto de vista de publicações que eu próprio tive ensejo e oportunidade de ler, e algumas delas até reler. E se repararem nesta exposição que nós temos aqui de Cabo Verde, que aliás encerra amanhã, há duas poesias do Ofer de Almada que refletem esta singularidade de um relacionamento muito próximo da terra de Cabo Verde, mas também com Portugal, onde ele reside já há muitos anos. Esta referência é naturalmente, reflete naturalmente a própria relação que a UCLA tem tido com o Ofer de Almada, com as atividades que ele desenvolve, e, portanto, nós não poderíamos deixar de maneira nenhuma de agradecer a gentileza da presença aqui e da apresentação do livro, deste livro que ele agora é o último dele, as Deflagrações, e que vai também, neste momento, ser visionado através do online, porque houve uma divulgação ampla para que isso fosse possível. Como devem calcular, neste período ainda pós-pandemia, em que ainda não foram superadas todas as limitações de mobilidade, as pessoas retraem-se muitas vezes em virem presencialmente, e daí eu não ter dúvida rigorosamente nenhuma de que haverá uma forte audiência por parte de muitos daqueles que querem aqui estar presentes, pelo menos ouvindo e visionando o que se passar aqui na sala. Queria também agradecer naturalmente aos dois amigos que aqui estão, que irão, foram convidados do Ofer de Almada para fazerem a apresentação do livro, a todos vós que tiveram a gentileza de vir aqui propositadamente para este efeito, mas também às duas pessoas que aqui na UCLA têm sempre a responsabilidade de conceberem a parte organizativa no que respeita ao próprio visionamento e divulgação. É o caso da Anabela Carvalho, que está lá ao fundo, e da Raquel Carvalho, que estão sempre aqui, sempre que há sessões desta natureza. Eu, como disse, só para mesmo para terminar, nós, em relação a Cabo Verde, temos uma proximidade muitíssimo grande, por todas as razões. O próprio atual Primeiro-Ministro de Cabo Verde foi membro da Comissão Executiva da UCLA, enquanto presidente da cidade da Praia,
E fazemos regularmente iniciativas que refletem esta proximidade com os países de língua oficial portuguesa. As exposições últimas que temos feito começaram por ordem alfabética com Angola, depois Brasil e, obviamente, a seguir Cabo Verde, que é aquela que está aqui em exposição, que termina dia 18, mas está já há 2 meses a essa parte e tem tido, apesar das limitações da pandemia, um público bastante significativo aqui a visitar. Por todas as razões, é uma exposição de grande, grande, grande nível e entre a exposição do Brasil e de Cabo Verde, nós só não seguimos a ordem alfabética porque tivemos aqui a comemoração dos 20 anos do reconhecimento da região administrativa especial de Macau e a integração deste território na China e também as próprias celebrações do 40º aniversário do reconhecimento por Portugal da República Popular da China. A seguir a esta exposição, seguir-se-á naturalmente dos outros países, por ordem alfabética, que estão-se já a ser tratados preparatoriamente, porque não é fácil, muitas vezes, juntarmos obras de tanta valia. Eu queria agradecer aqui, perdoar-me-ão, a presença do Dr. Mário Máximo por uma razão. É que, quando saírem, verificarão que aquele quadro grande que está sobre a escada que dá acesso aqui abaixo e que dá acesso também para o exterior do edifício, foi um quadro que um grande amigo do Dr. Mário Máximo ofertou por interferência dele e que faleceu há escassos 3 dias e, portanto, eu já lhe dei os pésames porque era um grande amigo, mas queria aqui dar testemunho que foi uma oferta que prestigiou muito a UCLA também nesta relação cultural que nós temos com vários artistas plásticos, para além de artistas que se refletem na literatura, quer seja na poesia, estão aqui aliás vários, e que eu agradeço. Portanto, muito obrigado pela apresentação que aqui é feita na UCLA. Desejo os maiores sucessos à obra e, naturalmente, que tenha muitas vendas, porque é para isso que ela é editada. Muito obrigado por tudo. Muito boa tarde a todos. Eu sou o Hilarino da Luz e vou moderar o lançamento do livro do José Luís Ofra Almada. Portanto, este evento terá o seguinte alinhamento. O autor, o José Luís Ofra Almada, irá declamar o poema Autobiografia Ortónima. Depois, uma vez que o dito evento é semipresencial, iremos assistir uma intervenção da professora doutora, que é jubilada, portanto, Simone Caputo Gomes. De seguida, iremos igualmente assistir uma atuação musical do músico Zezé Barbosa. Na fase seguinte, iremos igualmente assistir, portanto, iremos assistir alguns poemas com o grupo Tapoe. De seguida, iremos de novo visionar, portanto, uma intervenção do professor doutor Inácio Pereira, da Universidade de Cabo Verde. E, por fim, iremos igualmente visionar um vídeo do Ricardo Riso, que será antecedido pelo Jorge Fonseca de Almeida. E, como é óbvio, teremos uma intervenção do autor José Luís Ofra Almada. Quanto ao livro Deflagrações, do autor em apreço, diríamos que foi escrito, a nosso ver, a pensar em quem procura alcançar várias temáticas, vários espaços e ainda várias personalidades cabo-verdianas e não só, ou seja, personalidades transfronteiriças, além de projetar, quiçá, um roteiro literário, um conceito encerrado na obra do autor,
entre essas personalidades cabo-verdianas, poderíamos destacar alguns nomes como a Carlota de Barros, o David Ofra Almada, o Pedro Pires, o Pedro Martins, a Dulce Almada Duarte, o Amílcar Cabral, o Cursino Fortes, o Cacá Barbosa, o Gabriel Mariano, o João Manuel Varela, o Francisco Varela, o Fernando Monteiro, o Corê de Dona, o Orlando Pantera, entre muitos outros. Das personalidades igualmente transfronteiriças, quiçá, poderíamos igualmente salientar alguns nomes como a Regina Correia, o Ricardo Rizzo, a Luzia Muniz, a Harriet Tubman, uma abolicionista e ativista americana, a Sojourner Truth, uma abolicionista e ativista dos direitos das mulheres afro-americanas, ambas na página 245, o Paul Kuffy, empresário de sucesso, comerciante baleeiro e abolicionista, nascido homem livre de um pai escravo e uma mãe negra afro-americana, é apresentado, pelo poeta como o negro americano mais poderoso do seu tempo, simultaneamente pelo direito de voto de negros e índios, pela erradicação de uma nação de negros livres em África, portanto, na página 245. Poderíamos ainda salientar, portanto, outros nomes, mas gostaria de vos apresentar o Granville Sharp, um dos primeiros ativistas britânicos que lutou pela abolição do tráfico de escravos. Ele também se envolveu na tentativa de corrigir outras injustiças sociais. Olaudah Equiano foi um marinheiro calvinista, abolicionista e escritor nigeriano. O Otobak Kuguano, também conhecido como John Stuart, foi um abolicionista, ativista político e filósofo dos direitos naturais da África Ocidental, que atuou na Grã-Bretanha na segunda metade do século XVII. Podemos também, ou poderíamos ainda, referenciar outros nomes, mas não poderia deixar de referir o David Walker. Foi um abolicionista, escritor e ativista anti-escravista americano. O Robert Alexander Young refere-se que o manifesto etíope do autor, citado pelo poeta na página 249, apregoou uma oposição negra, colérica, portanto, à escravatura e à discriminação racial. Minhas senhoras e meus senhores, o presente livro de flagrações é para os estudantes, é para os investigadores, é igualmente para os professores e leitores no geral. Facto que faz com que a linguagem adotada constitua um desafio para os mesmos. Eles são convidados para conhecer três autores. O ortónimo, ou seja, José Luís Ofra Almada, portanto, o nome verdadeiro. O José de Santiago, nome literário que se notabilizou na poesia e que é retomado na presente publicação. Erasmo Cabral de Almada, igualmente um nome literário do autor, que também se notabilizou na poesia e que poderá ser visto nesta obra como sendo o poeta das múltiplas variações, como se pode constatar nos poemas. Passo a citar Os Nós da Solidão, segunda versão, página 53, Mitologia Crioula, terceira versão, página 72, Quadros de Longe, versão terceira, página 76, entre outros textos. Refira-se que o autor deste livro, portanto, o ortónimo, tem outros nomes literários que não vamos elencar aqui. Sendo assim, para finalizar, diríamos que os poetas, escritores, poderão não precisar de quaisquer teorias para produzirem obras literárias. Contudo, todos precisamos compreender o que é isso da poesia e como distinguir o que é poesia do que não é. Desta feita, Bernard Newman, um conhecido artista americano, talvez tinha razão quando referiu que a estética poderá estar para o artista como a
ornitologia está para os pássaros. Deste modo, mesmo que os poetas possam dispensar teorias, isso não significa que nós não precisemos delas para compreendermos o que eles escrevem. Este livro de leitura obrigatória inclui o já conhecido poema Autobiografia Ortónima, sétima versão, onde encontramos o espaço de nascimento do sujeito poético. É nesse mesmo espaço onde ele fica na meia-luz, ou mesmo no ponto em que se encontra entre a luz e a sombra das montanhas, contrastando com a sombra do sobrado. É o cansaço nesse espaço que o faz virar as costas ao mar e procurar outros espaços, moralmente Leipzig, onde metaforicamente beijou com amor e, quiçá, com veemência e vigor, a neve numa representação simbólica. Assim sendo, gostaria de pedir ao autor para declamar o dito poema. Boa noite a todos. Agradeço a presença neste espaço emblemático da UCLA, de todos os presentes, mas também agradeço os que nos seguem de forma remota, com os meios que a pandemia permite. Devo dizer, quanto a este poema, Autobiografia Ortónima, que é, digamos assim, o único poema meu que é assinado pelo autor Ortónimo, porque todos os outros já vimos. Todos os outros poemas são assinados por nomes literários que designo, para não haver confusões com Fernando Pessoa, com a esquizofrenia de Fernando Pessoa, que designo de pseudo-heterónimos. Pseudo-heterónimos porque são variações da sensibilidade, da personalidade do poeta, portanto, variações diversas, no sentido do poeta carregar em si a diversidade. Digamos que esses nomes surgiram num contexto muito específico, que era a vivência em Leipzig, mas também a vivência em Cabo Verde, num regime progressista de partido único, em que teríamos que aderir, digamos, ao ideário progressista do regime, mas tínhamos também que ser críticos em relação a esse mesmo regime, e hoje todo mundo acha isso normal, tanto mais que vivemos em democracia política plena. Mas dizia eu, esse poema, Autobiografia, acompanha todos os meus livros de poesia. Por isso é que já vai na sétima variação. Começou por ser autobiografia. O primeiro nome deste poema foi Autobiografia. E acompanhou o primeiro livro, A Sombra do Sol, porque naquela altura, digamos assim, a minha diversidade heteronímica não estava ainda consolidada. Existia tão só inicialmente. Por isso, Autobiografia. Depois, a partir do momento em que comecei a publicar textos em nome dos vários pseudo-heterónimos, portanto, passei a distinguir o meu nome próprio de poeta, José Luís Hoffer C. Almada, e devo dizer que esse C não se sabe se é o cordeiro do meu nome de batismo ou se é o Cabral, não Cabral da Milka Cabral, mas o Cabral de um perdido apelido meu, que seria, portanto, que era como também se chamava o meu pai, que era Cabral da Almada. E tenho muitos primos que são Cabral da Almada.
Portanto, essa explicação pareceu-me interessante para poder ler este poema. E já viram, portanto, este poema tem variações. Nesta variação, o ortónimo incide fundamentalmente sobre o seu percurso pessoal, que é o comum de todas essas autobiografias ortónimas, mas com um impacto, com um olhar especial sobre África, porque este livro trata essencialmente da África. Autobiografia ortónima, sétima variação. Nasci numa aldeia à sombra de um sobrado e da austera penumbra das montanhas. Ainda criança, exauri-me nas exaustas margens das ribeiras, galguei a úmida orografia da somada e fiz-me árvore do planalto. O serpentear das estradas fez-me desembocar no mar e desaguar no silêncio junto a uma cidade enfeitiçada, espraiada em azul e murmúrio. De costas para o mar, insinuei-me para além da ilha, na lenta e transparente caminhada das nuvens, para de Leipzig loucamente beijar, com amor e com ardor, a neve com odor, a carvão e melancolia, para da Europa longamente apaziguar, com ardor e com temor, com fascínio e compaixão, o níveo e silente frio, para da África afagar, com amor e com fervor, com tormento e compaixão, com ternura e comoção, o ébano primacial das origens, o riso resiliente, o ritmo contagiante, a alegria explodindo derradeira ante os muitos abismos, com os muitos renascimentos, para das Américas inocular-me e saturar-me com ardor e com deleite dos ritmos novos da música e da palavra, erguendo-se com a memória das dolorosas vozes dos negros escravizados, suerguendo-se verticais com as novas feições da cólera e da indignação, com os rostos vários do orgulho e da fraternidade. Hoje sei que sou um simples xígono de Adão e Eva e do seu Éden pétreo no pico de António. Obrigado. Ora então, obrigado, Offer. De seguida, peço para projetarem a intervenção da professora Simone Caputo Gomes, que é professora jubilada, conforme eu referi no início, pós-doutora pelas universidades de Aveiro, Coimbra e Lisboa, nas áreas de literaturas africanas de língua portuguesa, literatura cabo-verdiana e poesia portuguesa contemporânea, e doutora em letras, portanto, pela Pontífica, Universidade Católica do Rio de Janeiro. Deflagrações, de José Luiz Opfer Cialmada. Inicio agradecendo o convite e declarando que é uma honra apresentar o volume Deflagrações, de José Luiz Opfer Cialmada, na sua parte ensaística, intitulada Reflexões Finais. E como já sublinhava no pós-fácio ao livro Sonhos Caminhantes, publicado em 2017, que o autor me deu a distinção de realizar, elaborar uma apreciação da obra de José Luiz
Luiz Ófer Almada não é tarefa fácil, pois que seu nome significa profundo conhecimento, tanto da arte da poesia, como da realidade cabo-verdiana, como poeta, crítico literário, ensaísta, editor, pesquisador da cultura e ator de movimentos culturais. Na ótica do autor, a aventura crioula inicia-se como elucida sob as vestes do pseudônimo ensaísta Tuna Furtado, nas considerações preliminares de Sonhos Caminhantes, então a aventura crioula inicia-se a partir da experiência trágica de desenraizamento dos povos africanos de diferentes etnias deslocados para a Ilha de Santiago e lá escravizados. Prossigo. Na ocasião da escrita do pós-fácil, evocando correspondência efetuada com o autor em outubro de 2010 e posteriormente em março de 2012, prossigo a partir de sua explicação sobre a gênese e a progressão de seu processo de heteronímia. Então eu digo, José Luiz Ófer C. Almada, outrando senhora em poetas heterônimos ou pseudo-heterônimos, conforme os denomina, ora no pseudônimo ensaísta, Tuna Furtado, documentador da violenta exploração dos corpos e o banzo de suas almas desterradas no anseio permanente de volta às terras e culturas de origem. Expõe a matriz do sentimento atávico, ancestral, exílio, embutido nos peitos cabo-verdianos. E esse sentimento remonta às raízes do sangue e do suor, dos séculos de dor e esperança, ao ritmo do pilão. Este é um excerto do poema Parábola sobre o Castanho Sofrimento e a Verde Redenção das Criaturas das Ilhas, do heterônimo Nizé de Santiago. A respeito do presente livro Deflagrações, onde se constata a sua incessante reescrita, hora de poemas, hora de ensaios, no movimento de busca constante de aperfeiçoamento e precisão, elucida-nos o autor, José Luiz Ófer C. Almada, que a obra se constitui de duas partes distintas. Uma poética, que se abre com autobiografia ortônima, poema atribuído a José Luiz Ófer C. Almada, e heterônimos ou pseudo-heterônimos literários, como os denomina o autor Erasmo Cabral de Almada e Nizé de Santiago. Engloba ainda uma parte ensaística, atribuída a Tuna Furtado, que versa sobre a existência e resistência de uma poesia cabo-verdiana de afro-criolitude. A sintonia das duas partes da obra é evidente, constituindo um volume que considero obrigatório para que se compreenda a riqueza e os dilemas que envolvem a constituição da identidade cultural e da literatura cabo-verdianas, desde a concepção de pátria-ilha até o que chamo hoje de pátria-mundo. Cabe-me nesta data tecer considerações a respeito da segunda parte desta obra monumental, o que me proporciona imenso prazer, já que sempre afirmo ser José Luiz Ófer Almada, além de grande poeta, um dos ensaístas fundamentais nas áreas da cultura e da literatura cabo-verdianas. Seu profundo e vasto conhecimento da história de sua cultura crioula e da literatura de pertença cabo-verdiana produzida nas ilhas e na vasta diáspora é cabalmente demonstrado nesse livro, em que o exercício poético expressa com mestria o arcabouço teórico que o pensamento do ensaísta elabora. Para além, são valiosas as reflexões sobre a cultura e a história de Cabo Verde, levando em conta a história de cada ilha na sua especificidade. Aspecto que sempre enfatizo aos meus alunos e leitores, já que os processos históricos do arquipélago não podem, face ao espaço de tempo entre a colonização de cada ilha e as suas peculiaridades, ser considerados como se Cabo Verde fosse um espaço uno de cultura. Emergindo no texto ensaístico do pseudo-heterônimo Tuna Furtado, considero o protótipo de uma verdadeira tese de doutoramento, que trata com propriedade e acuidade dilemas identitários hamletianos, delimitando um tema, Cabo Verde, emancipação político-cultural do povo das ilhas, discursos da criolitude, síndromas de orfandade identitária e alegada entre parênteses, pertinência de uma poesia cabo-verdiana da afro-criolitude e ou da negritude crioula. Propõe um capítulo teórico crítico que traça hipóteses e fundamentos para a sua discussão e elabora outro capítulo de análise de textos
comprovando sua tese da afrocriolitude cabo-verdiana, com fartura de argumentos e debates, riqueza de citação de fontes documentais, revisitação do estado da arte da fortuna crítica sobre as inúmeras obras poéticas mencionadas e vasta bibliografia atualizada. Ressalto também nesse texto ensaístico o didatismo do autor, que divide em itens a sua reflexão, possibilitando ao leitor cotejar os argumentos e chegar, juntamente com Tuna Furtado, à comprovação das hipóteses traçadas inicialmente. Seja como Tuna Furtado ou como José Luiz Opfer Almada, o brilhantismo do ensaísta é inegável no campo da história da literatura de pertença cabo-verdiana e da história da cultura das ilhas. A primeira parte, ou o que chamo de primo capítulo do ensaio, de título Discursos da Criolitude e Síndromas da Orfandade Identitária, tratará de questões de identidade que perpassam a cultura das ilhas e da diáspora cabo-verdianas e da literatura de pertença cabo-verdiana em três subpartes ou momentos, constando a última subparte de 14 subitens que demonstram o didatismo e a verticalização da pesquisa. O segundo capítulo, de título Da efetiva existência e da real pertinência de uma poesia cabo-verdiana de afro-criolitude, ou mais impropriamente dito, de negritude crioula, breve excurso por alguns casos e fontes exemplares da mesma poesia, realizará um levantamento agudo e primoroso das manifestações poéticas da afro-criolitude na literatura produzida por cabo-verdianos e cabo-verdianas. Destaco nesta parte dois momentos fulgor do ensaísta: a magnífica leitura de poesia da obra Cabeça Calva de Deus, de Corsino Forte, e a análise com distanciamento crítico a que o pseudo-heterônimo Tuna Furtado submete a poesia do próprio José Luiz Opfer Almada, seja ortônima ou heterônima. Revisitemos juntos e sinteticamente nesta oportunidade algumas importantes passagens do riquíssimo ensaio. Na seção 1, Discursos da Criolitude e Síndromes da Orfandade Identitária, no seu item inicial, Tuna Furtado parte da constatação da importância do movimento político-cultural da Nova Largada para a consequente afirmação dos traços de africanidade e de negritude na poesia cabo-verdiana, tendo em mente a natureza racista da dominação colonial e das correlativas desvalorização simbólica e repressão histórica das manifestações culturais de matriz afronegra e da componente negra da criolidade cabo-verdiana. Essa afirmação está nas páginas 315 e 316. Ao rever a história da cultura e da literatura cabo-verdianas, Tuna Furtado contrapõe-se a obliterações sistemáticas da componente africana da identidade, enquanto, ele diz, complexo da raça e da cultura em sentido antropológico, com o seu recalcamento social e individual. O ensaísta transporta-se à década de 1940, evocando, na trilha da afro-criolitude, a poesia de Antônio Nunes, Aguinaldo Fonseca e Amílcar Cabral. E na década de 1950, revisita a Constituição em Lisboa do grupo Nova Largada por ensaístas e poetas como Aguinaldo Fonseca, Manuel Duarte, Gabriel Mariano, Ovídio Martins e Yolanda Morazzo, que deram especial evidência a aspectos negros na poesia de pertença cabo-verdiana. Também é referido, nas ilhas e na diáspora, o surgimento de autores contemporâneos dos poetas de 50, como Luiz Romano, Onésimo Silveira, Orsino Fortes e Timóteo Tio Tioff, consolidando-se aquela tendência nas décadas de 1960 e 1970, com a poesia de cabo-verdiano Dambará, Felisberto Vieira Lopes, Mário Fonseca, Armênio Vieira e Oswaldo Osório. Perscrutando no item 1.2 as razões de um retorno às origens na literatura de Cabo Verde, segundo argumentos de vários ensaístas, diferenciar a negritude e a busca de raízes crioulas, lembramos o caso de Claridade, fincar os pés na terra, então
essa diferenciação baseando-se no pressuposto de que nascem em solos históricos sociológicos distintos, a negritude e a busca de raízes crioulas. Tuna Furtado segue desconstruindo tais argumentos no item 1.3, rememorando, ao longo dos 14 subitens desta sessão, ensaios de Dulce Almada Duarte, Baltazar Lopes da Silva, Gabriel Mariano, Onésimo Silveira, Manuel Ferreira, Teixeira de Souza, Manuel Duarte ou Apunoi, como eles, Manuel Duarte usa o pseudônimo, Amilcar Cabral, Arnaldo França, Pedro de Souza Lobo, João Lopes, José Carlos dos Anjos, Gabriel Fernandes, Antônio Leão Correia Silva, Jorge Querido, entre outros, discutindo as teses sobre a diluição da África na cultura cabo-verdiana e a persistência, e eu digo resistência, de uma criolitude que se expressa com exemplos vigorosos na literatura cabo-verdiana, tanto de língua portuguesa quanto na língua materna, o chamado crioulo. Destaco ainda como cena fulgor desta parte do ensaio o item 1.3.10, em que Tuna Furtado, voltando à claridade, empreende uma análise crítica e culturalmente atual daquele movimento, as polêmicas em torno do compromisso ou não com as reivindicações políticas do contexto de que as obras literárias de claridade irradiadas ou refratárias dela se revestiram, enfim, a relevância de claridade como charneira para discussões sobre a identidade cultural cabo-verdiana. No item 1.3.5 do ensaio, Manuel Duarte afirma no texto Cabo Verde e a Revolução Africana, datado de setembro de 1962 e assinado pelo pseudônimo Apunoi, inserido no volume póstumo Cabo Verdianidade e Africanidade. Então, Tuna Furtado cita Manuel Duarte. Nós, povo das ilhas, não queremos continuar a pensar com pensamentos que não nos pertencem e que nos foram impostos pela dominação colonial portuguesa. Não queremos continuar a sentir com sentimentos que nos são alheios e constrangem a renegar o nosso corpo, os nossos cabelos, o nosso nariz e a grande raça negra materna. Ressalva ainda o ensaísta Tuna Furtado que Amilcar Cabral também reivindica a africanidade de Cabo Verde, não só com base na conformação étnico-racial da larga maioria da sua população, constituída por mais de 90% de pretos e mulatos, como também como sua condição de identidade geográfica situada em África e no seu estado colonial, diz Tuna Furtado, que determinam sua identidade africana, independentemente da raça dos seus habitantes. Essa citação está na página 337. No subitem 1.3.14, a guisa conclusiva da sessão, Tuna Furtado sintetiza: deste modo, permanecem atuais e prementes as discussões relativas à orfandade continental da identidade cabo-verdiana, que desde a eclosão do nativismo cultural e político, tanto tem atormentado as elites letradas e ilustradas das nossas ilhas. E complementa o ensaísta: de todo modo, e não obstante a persistência e a coexistência, a mais das vezes conflituante, de correntes culturalistas mais ou menos africanistas e europeístas, e por isso portadoras de visíveis síndromas de orfandade continental, verifica-se a ampla consolidação na sociedade cabo-verdiana das ilhas e diásporas da compreensão da ideia de cabo-verdianidade como criolidade, isto é, como uma identidade cultural isleña fundada em matrizes africanas e europeias. Dessa visão criolista, infere-se a necessidade de valorização de todas as matrizes da cultura cabo-verdiana. Então, essas afirmações vão da página 372 a 373. Na sua dupla gênese histórica de povo atlântico peri-ocidental e peri-africano, isto é, de povo crioulo, acrescenta Tuna Furtado,
pôde o povo cabo-verdiano superar os muitos constrangimentos colocados ao longo dos tempos pelas problemáticas da cor, da raça e da identidade. E na atualidade se vem confrontando com esses mesmos constrangimentos e problemáticas, agora num contexto em que os seus filhos são simultaneamente atores, protagonistas e vítimas do mundo global, ainda marcado, por um lado, pela heterofobia, pela xenofobia e pelo racismo antinegro, e bem assim, pela afirmação de novas identidades. Página 374. No que chamo de sessão 2 do ensaio, e aí vamos para a parte literária especificamente, da efetiva existência e da real pertinência de uma poesia cabo-verdiana de afro-criolitude, Tuna Furtado passeia pelo que denomina casos e fontes exemplares dessa poesia. Ora, demarcando no item 2.1 as antologias onde vários textos comparecem, ora, revisitando no item 2.2 ensaios de José Luiz Offer Almada, como A Poética Cabo-Verdiana e os Caminhos da Nova Geração e Homogeneidade e Heterogeneidade da Cabo-Verdianidade, bem como a tese de doutoramento de Pires Laranjeira, A Negritude Africana de Língua Portuguesa. Dividido em 12 subitens, o item 2.3 percorrerá a literatura cabo-verdiana, levantando trechos dos casos exemplares de modulações da poesia cabo-verdiana da afro-criolitude, propostos por Tuna Furtado, de que se destacam autores desde o nativista Pedro Cardoso, que se intitulava Afro. Então, Pedro Cardoso, Antônio Pedro, Jorge Barbosa, Oswaldo Alcântara, que é a autodenominação de Baltazar Lopes na poesia, Antônio Nunes, Agnaldo Fonseca, Guilherme Rochetot, Amílcar Cabral, Jorge Pedro Barbosa, Virgílio Pires, Gabriel Mariano, Mário Fonseca, Calberdiano Dambará, cujo nome é Felisberto Vieira Lopes, Timóteo Tio Tioffi e João Vário, que são heterônimos de João Manuel Varela, e Corsino Fortes. Em sua grande maioria, os textos evocam elementos e expressões culturais, como a morna, a coladeira, o pilão, o tambor, a simboa, o orim ou oril, as bandeiras da Ilha do Fogo, além de manifestações ostracizadas pelas elites e pelos poderes coloniais, como o batuco, o badjo gaita, ritmado pelo harmônio e pelos ferrinhos de Santiago, o funaná, o colá sanjón, a tabanca. Os poemas escolhidos dos autores citados, segundo Tuna Furtado, incorporam princípios culturalistas e políticos pan-africanistas. Procedem à exumação da saga dos resistentes, dos heróis míticos e dos mártires africanos. Exaltam as personalidades da história das Áfricas. Buscam a reabilitação da figura do badio e do homem rural da Ilha de Santiago. Denunciam os maus tratos dos cabo-verdianos serviçais das roças de São Tomé. Ou, com diversa estratégia, marcam um percurso de um negro cosmopolita em busca de si e da excelência, por via da reflexão metafísica nas muitas e multímodas dimensões do mundo e da humanidade. Isso está na página 416 de Deflagrações. Para além dos poetas citados em destaque até o subitem 2.3.11, no subitem 2.3.12, Tuna Furtado assevera que a motivação afro-crioula, antirracista, anti-assimilacionista e panafricanista, de exaltação da comatriz afro-negra e do destino africano do homem cabo-verdiano, de postura fraternitária com o afrodescendente oprimido de todo mundo e de afirmação da dignidade do homem negro, mesmo quando entendido na sua versão de negro mestiçado, cultural ou racialmente, permanecerá nos escritos de vários poetas revelados nos anos 50 e 60 e princípios dos anos 70 do século passado.
como Yolanda Murazzo, Armênio Vieira, Emanuel Braga Tavares, João Henrique de Oliveira Barros, além dos já citados Oswaldo Osório e Onésimo Silveira. No período pós-colonial, aquelas motivações afro-negras eclodirão na obra vinda a lume nos anos 70, 80 e 90 do século XX e já no presente século, de autores, obras de autores como David Offer Almada, Jorge Carlos Fonseca, Vera Duarte, Mário Lúcio Souza, Filinto Elísio, José Luiz Tavares, Carlota de Barros, Dani Espínola, Cacá Barbosa, Carlos Alberto Barbosa, Tomé Varela da Silva, estes três últimos com produção, tanto em língua portuguesa quanto cabo-verdiana, dando relevância à expressão oral, tópico explorado também na produção de Eneida Kelly e Princesito. Neste panorama pós-colonial traçado, ressalta a apreciação, como eu já mencionara antes, da poesia do próprio José Luiz Offer C. Almada, autor de Deflagrações, impactada segundo Tuna Furtado, e aí é Tuna Furtado, o seu deuterônimo de José Luiz Offer Almada, falando sobre a obra do Ortônimo. Pela escrita afro-criolista e panafricanista de grandes poetas cabo-verdianos, nomeadamente Pedro Cardoso, Calberdiano Dambará, Mário Fonseca, Timóteo Tiutioff, João Vário, Corsino Fortes e Emanuel Braga Tavares, desde muito cedo inspirada e germinada na irritada postulação da fraternidade de Aimé Césaire, consabidamente conjugadora de um convicto comprometimento político-social com uma liberdade formal plena, propiciada pela escrita automática, engendrada pelas técnicas surrealistas da criação literária, tanto na poesia atribuída a Erasmo Cabral de Almada, como na atribuída a Nizé de Santiago, aflora a assunção de uma condição de negro cosmopolita, deambulante da Europa, da África, das Américas e do mundo em geral, sujeito a múltiplas metamorfoses, advenientes da sua identidade, todavia não apátrida. Integra, ademais, as poéticas atribuídas aos dois pseudo-heterônimos acima referidos, uma ótica crítica, eu épica e historicizante, rememorativa das sagas, das atribulações e das esperanças dos povos africanos, afro-negros e afrodescendentes de todo o mundo. Então, citação das páginas 481 e 482 de Tuna Furtado. Então, já estou terminando. Além de José Luiz Offer Almada, são citados ainda neste contexto de cultivo da poesia cabo-verdiana afro-criolista nos períodos colonial e pós-colonial, Luiz Romano, Mário Macedo Barbosa, Takali, pseudônimo de Alírio Vicente Silva, Kwame Condé, nome Francisco Fragoso, Teobaldo Virgínio, Viriato Gonçalves, Ariquituga ou Badio Branco, então seriam pseudeterônimos ou pseudônimos de Henrique Lopes Mateus, Caliostro Fidalgo, cujo nome é Pedro Delgado Freire, Chan, Alexandre Herculano Conceição, Margarida Fontes, Domingos Landim de Barros, que tem dois pseudeterônimos, Novício Defazejo e João Batista Efige, Madalena Brito Neves, Silvino Lopes Évora, Tinudo, cujo nome é Celestino Duarte, e Antônio Lima. Tuna Furtado adianta que a poesia afro-criolista, negritudinista, crioulo-negrista ou panafricanista de todos os poetas acima referenciados será abordada de forma mais aprofundada e circunstanciada numa versão do presente ensaio mais desenvolvido em formato de livro. Ele diz isso na página 494.
E aí eu afirmo, não é? O que comprova a magnitude do trabalho de pesquisa que está sendo realizado por José Luiz Hopfer Almada no que toca à análise fundamental ao estabelecimento de uma história da literatura cabo-verdiana que valorize as matrizes culturais e identitárias na perspectiva da relação e não de assimilação ou ostracização da matriz africana. Assinale-se nesta parte do ensaio, na segunda parte, o levantamento minucioso de trechos e textos literários exemplares da afrocriolitude que devem ser degustados pelo leitor e que, com fartura, comprovam as teses defendidas pelo autor, seja em seus iluminados ensaios ortônimos ou heterônimos, e eu estou falando da totalidade da obra literária e ensaística de José Luiz Hopfer Almada, seja em sua poesia, coerente com os pressupostos de sua concepção de cabo-verdianidade. Por todos os motivos postos, indico efusivamente a leitura de Deflagrações a todos que pretendam se aprofundar na trajetória da poesia cabo-verdiana, desde as suas matrizes à sua atual vocação para a literatura mundo. Muito obrigada pela atenção. Obrigada. Após esta magnífica intervenção da professora Simone Caputo Gomes, vou chamar o músico Zezé Barbosa, que vai cantar, portanto, duas músicas. Tudo grita, quebrança é pedra. Vamos de manhã, cá tem protida. E não queimamos a beza. Mas destino triste. Cidilheu e no espanhol seis pontinhos na prato fundo sem futuro de tudo bem servido que queria. Tudo bem servido. Que grião. E no cruzão enxada mão broca no espanhol. Sol de mora beza tanto gente. Um novo ideia pra nos mar. Tu nos farol de morte. Um cemitério de nos água. Nova terra pra tu gente e lei. Cristo,
tudo sim, pronto. Tem direito na ser gota d'água, tudo cristão, tudo sim, pronto. Tem direito na ser gota d'água, quando o mundo novo conquista. Na porta de nos ilhas, vamos que fogo sem paia. Na ladeira sem cimbrão, tudo mais. Se difícil a história. Sagradas do Tejo, deixa-me beijar as tuas águas, deixa-me dar-te um beijo de mágoa, um beijo de saudade. Para levares ao mar e o mar à minha terra, na buzum das cristalinas, deixando dar um beijo na boca de menina, deixando dar um beijo ao Tejo, um beijo de mágoa. De saudade, pambo leva a mar, pambo leva a terra, pambo leva a mar, pambo leva a terra, minha terra é aquele pequenino. Filho de céu, terra de minha mãe, terra de minha criatura, terra de minha mãe, terra de minha criatura. Esses grãozinhos de terra, que Deus pode na meio de mar, ele de nós, catmado na guerra, e Cabo Verde, terra querida. Esses grãozinhos de terra, que Deus pode já no meio de mar, ele é de novo catmado na guerra, e Cabo Verde, terra querida. Como é que é?
chorar recordações daqueles morenas que ficaram a nós pensamento. Chorar recordações eternas de quem que já tinha sofrimento. Como é que é? Oi, Cabo Verde, terra simbra, terra de paz, terra de gozo. Tudo quem te opel para ser gozo, ele quer trabalhar, ele quer ficar. Mas se as mandar, ele tá chorando. Oi, Cabo Verde, terra cimada, terra de paz. Tudo quem te ouvir, vai ser regal. Ele cata pai, ele quer ficar. Mas se és mandar, ele está chorando. Obrigado. Obrigado. Agora eu vou cantar esta que eu não sei a letra. E vou precisar da ajuda, né? A mídia queria ser poeta, pra fazer o mar, pra comparar. Esmo beleza com a natureza, parceiro nem mar, nem lua cheia, nem sol brilhante, nem noite serena, está a comparar. Com formosura de bom corpo, se no mundo tem morna e morna dedicada, tanto morna que bota merecer, essa beleza tá trazendo inspiração. Essa beleza que é masculina pelo horizonte, enfeitado com um bom pôr do sol ou do arco-íris, muito bem destacado. Se no mundo tem morna e morna a dedicar, tanto morna que bota merecer, essa beleza tá trazendo inspiração. Essa beleza que é masculina pelo horizonte, enfeitado com um bom pôr do sol ou de um arco-íris, muito bem destacado. A mídia queria ser poeta, fazer um mar de poesia, para comparar essa beleza com a natureza, para ser nem mar, nem lua cheia, nem sol brilhante, nem noite serena, se dá comparar com formosura de bom corpo. Pombinha mansa, de olhos meigos sem maldade, bom corpo formoso, mas sem vaidade. Um tarma, que esse sorriso inocente, sorriso doce a despertar alguém ambição, nem que for debaixo de humilhação, querer conquistar o meu coração. A mídia queria ser poeta, para fazer um mar de poesia, para comparar esse bobelé com a natureza, parece-me nem mar, nem lua cheia, nem sol brilhante, nem noite serena,
está a comparar com formosura de bom corpo. Obrigado, Zé Alfredo. Obrigado. Muito obrigado, Zezé Barbosa. Portanto, vamos então de seguida passar a um recital de poemas do livro Deflagrações, que terá dois momentos. O primeiro contará com o Luís Lobo, o José Luís Ofra Almada, a Argino Correia e a Elsa Noronha. Sim. É, sim. Peço então a presença dos nomes que eu indiquei. Boa tarde. Começamos com o poema Nhoxinho, na voz de Luís Lobo. As mãos enrugadas tecem a vagarosa e calada amargura que do rosto sulcando de velhice em fímbrias vegetais se transmuta para os dias utilitários das mulheres, dos cortadores de cana-de-açúcar, e ilumina a castanha resplandecência do milho e de outros frutos de pombal. Padece a alma escalvada, escalavrada ribeira, alagada de pétrea mágoa e do último suspiro das águas e da agonia do verde, onde o rústico coração floresce e em silêncio amadurece. Fenece a alma e absorta a sombra, o espectro do sobrado, ensombrando o basalto nu e negro e o humilde colmo de casebre, ajeizado e circular refúgio em fungo estigmatizado sob a penumbra das montanhas e do finar da esperança, quando o preto fino do rumor irredutível do jato e do ébano esplendor da valentia e da pele rebelde da já antiga altivez, dos cabelos crespos da mocidade, se perdem no preto negro da serena e já anciã servidão, das mãos tranquilas e do corpo sentado sob os restos e as cicatrizes do poilão. Descai o rosto, réstia e rememoração, memorial apenas da ribeira crucificada no altar do riso cúpido, do morgadio e do pelourinho, da repentina violência das cheias de agosto sobre a ferida e a cicatriz, da plenitude rubra do tempo, despojado de raiva e de rancor, indiferente às mãos de Nhoxinho, tecendo calosas a memória da melancolia e o fulgor da acrimónia escorrendo da sombra
cerimoniosa do casebre. Continuamos agora com a voz do autor e comigo mesma. Quadros de Longe, versão terceira, ao Zé de Nair, agora mais conhecido por José Maria Pereira Neves, seu antiquíssimo nome de registro, de batismo, de escola e de militante político, e seu recente nome de ex-líder partidário e de antigo primeiro-ministro cabo-verdiano, atualmente presidente da República de Cabo Verde. Longe. Longe estão os devoradores do destino. Numa redoma escarlate impenetrável, jazem saciados, descansando-se das múltiplas digestões. Longe. Longe estão os predadores da utopias. Numa modorra sonolenta compenetrada, jazem prostrados, escarnecendo do estio dos passos e das mudas sublevações dos transeuntes do cotidiano. Longe, longe estão os cenugadores dos testamentos lavrados para os dias vindouros, claríssimos, sempre ardentes, nas suas secretas exasperações, sempre prementes, nas suas súbitas aparições, sob a penumbra das montanhas. Numa penumbra cinzenta e respirável, jazem ofegantes, conspirando contra a angústia dos corpos diretos, postados sobre o verde, iludido das praças recostadas, ao canto conspurcado das aves do crepúsculo. Longe, longe estão os mastigadores do orvalho das madrugadas. Numa mortalha dourada, refulgente, convalescem agonizantes, conjurando contra o desassossego das palavras impacientes nas suas silenciosas subversões, contra as envelhecidas genealogias dos sonhos cronometrados no compasso dos calendários petrificados sob as envelhecidas efígies das estações. Longe, longe estão os comedores do canto das alvoradas. Longe estão ressonando, insípidos e impassíveis, no limbo da imponderabilidade. Longe, longe estão os que dormem as cestas, estirados sobre as sextas-feiras, e congeminam planos e entoam hinos fúnebres para os fins das caminhadas. Fica-nos o candelabro de sombras ateado sobre a pedra inausaurível da clandestinidade dos sonhos, edificado com a subversiva solidão do verde áspero e irónico que desponta do seco destino da secreta predestinação das ilhas. Restam-nos o paraíso das águas soterrado no cabo da infância, o fervilhar do porvir no abraço da ribeira e do mar e no sonho do poema de amanhã no alforje do caminhante. Tem também aqui um poema dedicado a Jorge Carlos Fonseca, e para que nunca se pense que este poema foi agora escolhido engraçando o atual Presidente da República, portanto vou dizer esse poema dedicado a Jorge Carlos Fonseca, mas que é um poema que saiu no meu primeiro livro, na sua primeira versão, com o título Exílio, que continua a ser, portanto, num primeiro livro que saiu em 1990, portanto, antes das mudanças políticas em Cabo Verde,
e que tinha sido escrito muito antes. Vou ler, portanto, o poema. Eu peço à Regina que, ou o Luís Lobo, se puder, porque o nome dele está aqui, que ele venha dizer esse poema comigo. Depois, a Elsa Noronha, que faz-nos o favor de estar aqui, a grande declamadora moçambicana, vai dizer um poema também do livro, mas a partir desse lugar. Vamos levar o micro até si. Posso? Portanto, a dedicatória é assim: ao Zona, agora mais conhecido como Jorge Carlos de Almeida Fonseca, seu já antiquíssimo nome de igreja, de poeta surrealista, neste e na condição seguinte, despojado de Almeida e de outros clânicos atributos qualificativos e edmanes, de militante político-oposicionista e de académico, seu recente nome de dirigente político e de chefe, agora é chefe de Estado cabo-verdiano. Dias e mais dias turvos, translúcidos, na ondulação das madrugadas curvas, impregnando com tese e nostalgia a face alagada de pátria e distância, entumecendo com tédio e melancolia as sucumbidas mãos do desterrado, latejando indóceis, farejando clandestinas o noturno estremecer das longínquas narinas das calçadas da Praia Maria. O mar é um rio, e quando na extenuada vigília da lonjura desagua, é uma ribeira sem amanhã. Uma ribeira sem amanhã, compulsivamente exaurindo-se na saudade faminta da ilha estéril e interdita. É então que sozinho o expatriado constrói as dimensões do exílio e da solidão como um poço irreversivelmente empedrado e inundado de recato e tristeza. Sozinho no seu poço, o exilado cisma que só não morre quem nunca nasceu. Sozinho no seu poço, o exilado cisma que só não torna a nascer quem nunca soube do poço do perecimento, da sua espessa escuridão, da sua intermitente, da sua inesperada sofriguidão, da sua imperativa fecundação da memória do aconchego do útero materno, da sua súbita, da sua infrene procriação, do solo fértil, do lugar ávido do seu umbigo enterrado à sombra da árvore da infância. Solitário, na sua dor, o deportado cisma, que só não renasce quem nunca se negou a entregar a implacável rutina do carniceiro, a carne nua, táctil e sua, e ao silêncio severo do confessor, uma nesga da sua alma, ínfimo, com quanto valioso quinhão, na mesura e no peso do remorso, sopesado no tempo e na medida da indeclinável e imprescindível dignidade. Solitário, na sua dor, o banido cisma no ressentimento que prematuro e incendiário das águas rescende na memória das águas e da infância e em lume se refaz e preenche de fúria as fissuras algemas do riso e inunda de impotência as fraturadas paredes do cárcere. Emparedado e sozinho, transfigurado em forçado andarilho de inéditos abismos
da sua exasperação, o renegado transita da angústia da mordaça para a memória da palavra e cisma na breve flor que todavia germina da prematura ruína do corpo, do moribundo olor e dos restos nauseabundos da tarde solitária, solidária. Sozinho e emparedado, transfigurado em esforço peregrino dos exorbitantes poços, dos mutantes fossos da sua imaginação, de um poço para outro poço, transita o alto exilado e conclui que iguais e funestas são as dimensões de um e de outro quando circundam a solidão somente. E medita, medita na frágil e comovida flor que nos versos chora. E tal o súbito e previsível esplendor de todos os setembros, tal o ofuscante e irreversível relampejar das convulsões há muito aguardadas, se liberta, iluminando a dor emparedada desses tempos de pedra, de branda flagelação da alma, de lenta derruição do corpo, da inesperada ressurreição, da crítica e convulsiva voracidade do espírito rebelde insepulto. Noronha. Agora é com o autor e a sua dona Elsa Noronha, o que é que vai ser dito? Não, pode dizer de virar-se. Não tem papel, tem que usar o papel. Então, para o nosso, para o segundo momento, chamo de novo a Regina Correia e o Mário Máximo. Boa noite. Australidades. Nomeações da Alvorada. Os povos não morrem, Chaca. Impregnam as cinzas. Crismam o remorso com o nominado chão da sua inumação. Refugiam-se no recôndito de si próprios, na inconfundível matriz dos cataclismos, denominada mátria dos seus ecos, amalgamando-se com o búzio, com o perjúrio, com a sua intrincada teia de indagações, alimentada pelo invisível murmúrio das ancestrais tradições renovadas nas crenças e em outros ritos da cotidiana sobrevivência. Os povos não morrem, Chaca. Conquistam os conquistadores com a ambígua face da derrota. Conformam-se com as novas vestes da alma dorida e paciente. Vampirizam-se com as suas línguas canibalescas. Esmeram-se
nos sabidos gestos da vassalagem. Revezam-se nas rezas e em outros rituais de devoção aos deuses dos vencedores e aos ídolos dos senhores e dominadores. Escrutinam-lhes os odores fortes, assumem-lhes a voz impassível, infectam-se do seu timbre imperial e metálico. Os povos não morrem, Shaka. Congratulam-se com os novos idiomas. Refazem-lhes as feições majestáticas. Incrustam-lhes nómadas fulgores. Sincretizam-nos com o fedor da submissão, com as raízes antigas, opacas, inexpugnáveis. Nativizam-nos em vocábulos novos, jorrando das piugadas derradeiras em que se atolam os pés dos recém-chegados às inscrições que ficaram das línguas mortas, assassinadas pelos diversos modos da irrupção da barbárie. Os povos não morrem, Shaka. Recosturam os labirintos da perda. Dão-se em oferenda, autocompassivos, gratificam-se, cinzelam as palavras das línguas vindas com o saboroso rumor de inéditas sonoridades, com o sopro batismal dos necrotérios, dos seus nomes, das suas pedras, do imorredouro fôlego da sua agonia. Os povos não morrem, Shaka. Viajam pelos tempos cavados do futuro. Resguardam-se no mistério da germinação, dos tempestivos choros, do nascimento dos novos rostos da humanidade. Refundem-se nos lisos cabelos, nas aquilinas feições, nos lábios carnudos, nos olhos amendoados, na pele escura, nas estaturas loiras, nas poses nilotas, na crespa resplandecência das criaturas que inundam as paisagens eriçadas sobre as fronteiras traçadas a ferro e fogo, de mundo em mundo, de tempo a tempo, da gestação do brio, da doçura, da tempestade. Os povos não morrem, nem nunca morrerão, Shaka. Os povos não morrem, Shaka. Desfiguram-se os povos e, chegado o tempo, transfiguram-se e proclamam-se clãs, tribos, etnias, nacionalidades, nações, mães pátrias, comunidades organizadas de humanas gentes predispostas a longas caminhadas, envoltas na audácia e na soberania de vontades indomáveis, de criaturas prontas para os desfechos dos tempos remordidos, nas configurações dos sobados, dos condados, dos grão-ducados, dos principados, dos quilombos, dos reinos, dos impérios, das minorias nacionais, das protonações, dos estados-nação, das desejadas federações de esperanças alicerçadas no mosaico livre de povos, terras, pátrias, países. Os povos não morrem, nem nunca morrerão, Shaka. Chegado o tempo, procedem à litigiosa partilha da memória dos soterrados quinhões, do seu peso, da sua pronúncia, do seu magistério. Os povos não morrem, nem nunca morrerão, Shaka. Em novas recompostas indumentárias, revivem e permanecem os povos, Shaka, e dilacerados pela vertigem e pelo temor da medida indevida, atribuída à morte e à amnésia, são outros os nomes que se otorgam
E são outros os sinais da memória que adornam as criptas, os papiros, as indumentárias, os candelabros e as fumegações das montanhas, nas vozes dos antepassados que, todavia, sussurram em mil línguas novas, em alfabetos sempre renascidos, florescendo sobre o não dito das sepulturas e do seu legado de enfermidade e de eternidade. Os povos não morrem, Chaka. Não morreram os sumérios e os caldeus. Não morreram os antigos egípcios. Não morreram os antigos persas. Não morreram os antigos gregos. Não morreram os cartagineses. Não morreram os mongóis, os vikings, os romanos, os númidas, os celtas, os maias, os fenícios, os coisan, os babilónios, os assírios, os filisteus, os hebreus, os incas. Não morreram os aztecas. Não morreram os árabes. Não morreram os otomanos. Não morreram os abissínios. Não morreram os etruscos. Não morreram. Os povos não morrem, Chaka. Não morreram os flamengos, os finlandeses, os quiocos, os islandeses. Não morreram. Os lituanos, os letónios, os estónios. Não morreram. Os eslovacos, os eslovénios, os checos, os portugueses, os franceses, os romanos, os russos, os bielorrussos ou ucranianos, os malgaches. Não morreram. Os povos não morrem, Chaka. Não morreram os argelinos, os vietnamitas, os quemeres. Não morreram os cubanos, os angolanos não morreram. Os haitianos, os brasileiros, os porto-riquenhos, os hondurenhos não morreram. Os cabo-verdianos não morreram. Os povos não morrem, Chaka. Devastados até ao silêncio total e absoluto. Até à indizível nudez, flagelados entre as ruínas fumegantes das quedas das dinastias, dos impérios, das grandes alianças religiosas, políticas e ideológicas, permanecem, Chaka, sobreviventes, os povos, nos rastilhos, nos vestígios, nas memórias, nos remorsos daqueles que sobre os seus escombros se edificaram, nas longas metamorfoses, nas infinitas recomposições dos rostos, dos restos e das réstias da humanidade. Vociferam, Chaka, persistentes os povos, na nudez, na mudez das vozes e das reminiscências para sempre dizimadas, na abrupta surdez das assonâncias, nas aliterações, soerguendo-se contra os vassalos da amnésia, apoquentando-se contra os réditos devidos à extinção irreversível e definitiva. Os povos não morrem, Chaka. Não morreram os índios das Américas. Não morreram os aborígenes da Austrália. Não morreram os nativos das inóspitas terras, recém-chegadas aos olhos cúpidos e gananciosos dos navegadores e conquistadores europeus. Os povos não morrem, Chaka. Não morreram as criaturas negras, acorrentadas, desembarcadas no virgem silêncio das ilhas. Não morreram os negros, lançados nos líquidos cemitérios dos três oceanos. Não morreram os fugitivos dos anónimos ermitérios da história avassalada, devastada e arrasada. Os povos não morrem, Chaka. Os povos negros não morreram. Os povos africanos não pereceram. Não morreram as suas falas, reinventadas no que permanece, como enigma e mistério, nos ritos,
nas crenças, nos augúrios. Não morreram os seus proscritos genes, fundidos no sangue novo dos solicitados filhos negros, mulatos, brancos, asiáticos, indianos, dos solícitos indígenas das terras das diásporas, feitas amadas pátrias natais de acolhimento. Não morrem os amorosos cultores da bela e diversa impureza das raças humanas, dos traços antepassados desfeitos, refeitos no mistério da hibridização, dos seus lábios desvairados, dos seus corpos apaixonados, dos seus corações enamorados. Os povos não morrem, Chaka. Os povos negros não morreram. Os povos não morrem, Chaka. Nesta voz insurreta de ex-negro greco-latino, nesta voz ressurreta de criatura afro-crioula, nesta voz desperta do poeta da ilha, de colinas pardas, de nome santificado, talhado no som do harmónio e dos ferrinhos e na cálida espessura do violão, do violino, das vibrantes tambores das ilhas, do seu lato coração negro, de origens mistas, firmemente ancorado em África, da sua alma indivisa, ampla, sedenta da respiração do mundo. Os povos negros não morreram. Os povos africanos não morrem. Não falecem os povos nesta voz que agora fala e te faz falar, Chaka, nesta madrugada de sons que te escutam. Ó viva estátua, ó poderoso eco das vozes dos antepassados, ressoando no rosto meu, nesta breve e párdula ínsula da policromia da humanidade. É uma aventura. Fico. Já agora? Estou aqui por qualquer coisa. Está bem. As luzes é que são fortes. Muito boa noite a todos e a todas. Muito obrigada por esta oportunidade. Estes 2 anos passados em casa não é fácil para ninguém, com todas as pandemias que há por aí. E, na realidade, foi uma surpresa e muito obrigada pelo convite. Vamos ver o que sai daqui. 2 anos parado. Eu espero melhorar. Mas, na realidade, ainda hoje saí do hospital, pá. Isso é uma coisa louca, pá. Eu vou ler. Poema Incongruências, Terceira Visão, Versão. Charlie Mourão e José Luís Opfer Almada. As palavras fecham-se numa cápsula cinzenta sobre a cabeça de Skansarski e, contudo,
o ar que expira Chibita não tem química particular nenhuma e é incolor e dolorido. Por isso, Chibita deixou de respirar a brisa da beira-mar, o seu azul rumoroso. Por isso, Chibita deixou de respirar, deixou de aspirar as palavras dos outros e os seus alaridos entre as flores da Praça Grande. Por isso, Chibita deixou de conversar com o alcatrão das ruas, de conspirar com a esquizofrenia da cidade, de cativar-se com a intimidade do fedor circundante, de apiedar-se dos gestos compassivos das pessoas honradas, de deslumbrar-se com os olhares dos circunspectos circunstantes, de envaidecer-se com os risos trucistas das beatas e dos demais passantes. Por isso, Chibita deixou de inspirar quaisquer noites de serenatas, de musas ao luar ou de revoltas de mendigos. Por isso, Chibita mais não faz do que afagar deleitado os cabelos crespos do seu crânio, do seu turbilhão de ideias. Por isso, Chibita mais não faz do que se apressar nos sediciosos automatismos do silêncio. Por isso, Chibita mais não faz do que se aprestar a acariciar o seu corpo sem fronteiras, sem limites, sem margens, sem dimensões. Por isso, Chibita mais não faz do que suster-se na trôpega dimensão da miséria. E Chibita é apátrida na sua pátria, Cabo Verde. O amor enclausura-se num tempo exausto em torno de Shansky e a Vital e dos seus lábios lacrados com 9 anos de espera e de esperança. E Chibita, com a sua vívida ternura, e Chibita, com a sua lívida carícia, nem sabe das pontes que podem entender-se entre a agonia e o abraço de Kiev e de Tel Aviv. E Chibita, com os seus alvoraçados gestos, e Chibita, com os seus precários monólogos, nem sabe das labaredas que se ateiam do gulag ao colunado. E Chibita, com a sua diária introspectiva estupefação, nem sabe das vozes dissidentes que se extenuam nos incendiários clamores dos profetas, dos apóstolos, dos discípulos, dos aguerridos inventores de povos eleitos, e devasta o silêncio, as oliveiras, as almas, as profecias inúmeras e férteis de terra prometida, e conspurcam o mel e o leite da Terra Santa, o seu mar morto, o seu lago das Tibríades, as Hades, as outras águas exíguas do chão dividido, das pátrias ensanguentadas da Palestina, alimentadas na remuneração do Adão e de Noé, de Abraão e de Moisés, de Jesus Cristo, de Maomé, condimentadas da revelação de Gabriel e de outros arcanjos das promessas de Canaã e de outras terras prometidas, dos reinos de Judá e de Israel, da Arábia, de Uma, do reino de Deus, do reino dos céus, nas catacumbas, nas preces das imprecações, dos sionistas, das irmandades muçulmanas, dos judeus ortodoxos, dos nacionalistas árabes, dos cristãos renascidos fundamentalistas, dos integristas católicos, dos apostólogos, das cruzadas, no Holocausto, da Nakba, da Intifada, das almas endurecidas, predicadoras, enfurecidas de Jigá, dos corpos em chamas, de incandescência dos corpos, dos corações, na busca do afago materno dos lares antiquíssimos,
inscritos nas pedras sagradas do Muro das Lamentações, de Sepulcro de Cristo, da esplanada, das mesquitas, das suas estelas necrópolis, das suas memórias indeléveis, suicidas, assassinas. Bravo. Muito obrigado. Obrigado a nós, senhora Elsa de Noronha, que é filha do poeta moçambicano Rui de Noronha. De seguida, vamos então assistir à intervenção do Inácio Pereira, que é professor na Universidade de Cabo Verde. Ele fez o doutoramento em Universidade Livre de Berlim. Portanto, peço então para projetar a intervenção do professor. Prezadas senhoras, distintos senhores, caro Dr. José Luís Jófer Almada, uma boa tarde a todos. Para os que ainda não me conhecem, o meu nome é Inácio Pereira, de profissão eu sou engenheiro de construção civil, com uma especialidade em mecânica dos fluidos. Tenho estado a vida toda ligado às engenharias na construção de infraestruturas neste nosso país, que é Cabo Verde. Portanto, nunca fui e nem sou um homem das letras, e muito menos um poeta. Também não estou em condições de fazer uma crítica especializada da obra, à maneira como fazem os grandes mestres das letras. Todavia, vou fazê-lo como alguém que, não obstante ser leigo na matéria, aprecia e muito a poesia. Ora, o Dr. José Luís Jófer Almada é por demais conhecido nos meios literários e intelectuais cabo-verdianos, e não só. O nosso Zé Offer, como ele é comumente conhecido, não só cá na cidade da praia, mas também em todo o país, pertence indubitavelmente ao prestigiado clube restrito dos poetas cabo-verdianos de renome. E não é de hoje que eu venho lendo os seus poemas, já o faço há mais de 30 anos. Desde os tempos de estudante, sempre me deleitei com os poemas do Zé Offer, com os seus versos telúricos de grande profundidade temática e de esmerado requinte intelectual. Falando agora desta grande obra literária que ostenta o título de Flagrações, antes de tudo aproveito para mais uma vez agradecer ao Zé Offer a amabilidade e a gentileza de me ter oferecido um exemplar do livro que me foi entregue pelo nosso Ministro da Cultura. Definitivamente um gesto de enorme simbolismo. Muito obrigado, Zé. Eu li este livro na íntegra e acho que deverei colocar o foco da minha apreciação sobre a parte poética do livro. Naturalmente, eu precisaria de muito mais tempo para tecer de uma forma mais cabal as considerações sobre a parte poética desta grande obra do Zé Offer. Porém, como já tinha dito anteriormente, não estando em condições de fazer uma crítica especializada da obra, a maneira como fazem os grandes mestres das letras, eu me limitaria a dizer o seguinte. Fazendo uso dos seus fabulosos versos telúricos, o Zé Offer começa por fazer uma incursão à história da sua ilha natal, Santiago de Cabo Verde, que ele ama sem reservas, sem complexos, a história de Cabo Verde, a história de África e, até certo ponto, a história da humanidade também. Ele projeta o filme da história de Cabo Verde, muito particularmente da história da ilha de Santiago, da idiosincrasia étnico-cultural e das especificidades identitárias negro-criolas das suas gentes. Aqui ele vinca nitidamente a matriz africana das nossas ilhas, apesar da alargada mestiçagem com fortes aportes culturais europeus de índole judaico-cristã. É simplesmente impressionante como é feito o cruzamento também conseguido de conceitos, marcos e personalidades históricos e mesmo bíblicos. Interessante também são as dedicatórias nos seus poemas, a título de homenagem às personagens do mundo artístico-cultural cabo-verdiano. Até parece que ele não deixou ninguém de fora. Não deixa também de abordar poeticamente traços comportamentais de figuras, as quais algumas delas, apesar de terem sido entes mentais e marginais, eram figuras muito populares e divertiam a malta em todo o sítio por onde passavam.
Com isto, o Zé Hofer mostra que é um intelectual com uma fortíssima ligação ao seu burgo, evidenciando, acima de tudo, uma capacidade de observação muito apurada da gente desse mesmo burgo, não importando a sua categorização social. Nesta obra, pode-se muito facilmente escrutinar a existência de três valências conjugadas numa única pessoa. Um poeta exímio, um historiador muito consistente e um intelectual detentor de uma invejável cultura geral. Porém, para mim, a leitura desta obra vem sobretudo comprovar os traços identitários que caracterizam este grande poeta que é o Zé Hofer. Um intelectual de grande craveira, um humanista, um panafricanista e, sobretudo, um cabralista convicto. Um defensor das causas emancipatórias dos negros e das minorias oprimidas em todo o mundo e um cidadão extremamente orgulhoso das suas raízes afro-cabo-verdianas e, principalmente, santiaguenses. Contudo, orgulho esse que é totalmente isento de quaisquer laivos de bairrismo. Eu queria terminar afirmando que não é nenhum exagero dizer que o Zé Hofer é um dos mais conceituados mestres da poesia telúrica cabo-verdiana. Eu, pessoalmente, desejo-lhes os maiores sucessos. Um bem haja, caro primo. Muito obrigado por teres pensado em mim para apresentar este teu belíssimo livro. Um fortíssimo abraço para ti. Obrigado. Prezadas senhoras, distintos senhores, caro Dr. José Luís Hofer Almada, uma obrigado nós, professor Inácio Pereira. De seguida, portanto, chamo o economista e ativista Jorge Fonseca, que é doutorando em Ciências da Comunicação e pós-graduado em Organização Comportamento Organizacional. Boa noite. Não sei se ouve-se. Antes de começar, eu gostava de deixar três alertas prévios ao jeito de aviso à navegação. Primeiro alerta. Eu não sou escritor, não sou crítico literário, nem sequer estudei literatura ou segui cursos de línguas vivas ou mortas ou moribundas ou de humanidades. E também não sou autodidata nestas áreas e, portanto, desconheço as escolas, as filiações, as linhagens dos grupos e não conheço as tendências artísticas e literárias. Sou apenas um leitor ávido e eclético que gosto de compartilhar com outros as minhas leituras num clube de leitura que animo e que anoto as minhas impressões sobre os livros que vou lendo num blog que tenho anónimo. É, pois, neste papel de simples leitor que vou deixar aqui as minhas impressões sobre as deflagrações. O segundo alerta. A minha intervenção não é uma análise estruturada segundo os cânones académicos, que eu ignoro, mas antes um conjunto organizado e sequenciado de rememorações do que li e impressões e reflexões suscitadas por estes textos. O terceiro alerta. Só li o livro uma vez, por limitações de tempo. E deflagrações merece ser revisitada várias vezes. Tal é a riqueza das imagens, das metáforas, das descrições, das ideias, tal a variedade dos temas, das histórias, das lutas, tal a multiplicidade dos ritmos, dos andamentos, das melodias e das músicas, tal a vibração das emoções, das pulsações e dos batimentos. Portanto, tendo lido apenas uma vez, sinto que vos devo alertar para a necessária incompletude, para a inevitável imperfeição, para a irremediável natureza lacunar das minhas notas e das minhas impressões. Falemos então de deflagrações em 10 notas ordenadas em 3 capítulos. O primeiro capítulo debruça-se sobre o autor, o segundo sobre a poesia e o terceiro sobre a prosa. Portanto, capítulo 1 sobre o autor. Primeira nota. Os autores.
Paradoxalmente, esta é uma obra de um só autor, assinada com diferentes nomes. Não heterónimos, mas, como reivindica José Luís Ofer Almada, assinaturas de um ortónimo. Ora, o ortónimo é o nome real do escritor, que aqui, em vez de assumir falsas identidades heterónimos, pretende manter-se uno e identificável em toda a sua obra, desdobrada é certo, mas ligada, interligada, entretecida e coerente. Assim como na trilogia católica Pai, Filho e Espírito Santo, em que os três são apenas um e cada um os três, também aqui as assinaturas, os temas e os estilos podem diferir, mas o autor é só um, presente em todas as suas declinações. Estamos, pois, muito longe dos heterónimos pessoanos, em que a cada um correspondia uma história e uma personalidade própria. Em José Luís Ofer Almada existe, sim, uma múltipla ortonomia, e esse é um dos aspectos centrais da sua obra e está, inevitavelmente, muito presente em Deflagrações. Segunda nota, as escolhas. José Luís Ofer Almada é um poeta erudito pela ampla cultura que demonstra, pela qualidade dos versos, pela riqueza vocabular, pelas múltiplas evocações de filmes, de livros, de filósofos, de vultos históricos, de ideias e teorias. É um poeta erudito com escolhas políticas. Muitas vezes perpassa para o grande público a errónea ideia de que exibir escolhas políticas é ser panfletário. Nada mais errado. Panfletário é o que mais longe e absurdo podemos imaginar da obra de Ofer Almada. Mas as escolhas estão lá, bem marcadas. A primeira, a cabo-verdianidade. A segunda, a negritude. A terceira, a africanidade. E a quarta, o povo. Todas estas escolhas têm contrapontos. Todas têm raízes profundas. Todas são justas, assumidas e transparentes. Escolhas derramadas nos temas, nas palavras, na ética de Deflagrações. Estas escolhas, que vão contra a corrente dos dias, que vão contra a espuma das manhãs, contra as modas e as marés, contra o atual gosto político e académico, emocionam-me pelo desassombro com que são assumidas, pela inteligência com que são abordadas, pela persistência com que são trabalhadas. Terceira nota. As versões. A infinidade e o Aleph. Jorge Luís Borges, o genial argentino, grafou a palavra Aleph para significar o ponto que contém todos os pontos. O ponto que contém simultaneamente o passado, o presente e o futuro, o grande e o pequeno, o gigantesco e o ínfimo, permitindo observar o universo de todos os ângulos. A poesia de José Luís Ofer Almada tem tonalidades aleftianas. Abrange o passado, o presente e um vislumbre do futuro, o quilométrico e o bilimétrico, a grande sagra negra através dos séculos e a pequena rua perdida e sem nome de um bairro pobre e periférico de uma grande urbe indiferente. O macroscópio e o microscópio abarcam infindável visão analisada de múltiplos ângulos do devir africano. Ora, esta tarefa ciclópica exige o método matemático das aproximações sucessivas. Temos então, ciclicamente, versões alteradas, aumentadas, limadas, para que nada escape, para que o texto corresponda ao olhar. Trata-se, como se pressente, de uma tarefa infindável, e muito provavelmente teremos ainda novas versões de Deflagrações. Capítulo 2, a poesia. Quarta nota, as dedicatórias. Na obra de José Luís Ofer Almada, as dedicatórias, por vezes longas, incluindo dezenas de nomes entre vivos e mortos, são parte integrante da sua poesia. O autor integra-as no poema, que sem elas perde parte do seu significado, perde parte da sua mensagem. Como uma carta que ganha outro e mais perceptível sentido quando sabemos a quem foi dirigida, as dedicatórias são em Deflagração a chave para uma melhor compreensão do texto, para uma melhor interpretação dos poemas. Quarta nota, a construção da identidade. A poesia de José Luís Ofer Almada é um esforço contínuo de construção de uma identidade cabo-verdiana
uma identidade única, vibrante, que, não rejeitando a contribuição europeia, sabe que as suas raízes são africanas, negras e belas, mas envoltas na dor causada pela violência e opressão coloniais. É uma identidade, como todas as entidades, é feita de diferenças com o outro, em contraponto com as gerações passadas, em oposição às falsas ilusões, contra omissões e apagamentos de traços essenciais da cultura afro-negra do povo cabo-verdiano. Como todas as identidades, ela surge como um processo em construção, daí também as sucessivas versões. As identidades afirmam-se, encontram-se, através da construção de representações sociais. E as representações sociais, ensinou Sérgio Moscovici e depois Stuart Hall, o grande académico negro, constroem-se através da objetificação e da ancoragem. Uma análise atenta da poesia de José Luís Ofara Almada revela-nos estes dois processos em atuação. Este, contudo, é o tema que daria pano para mangas e que não temos hoje aqui tempo para abordar. Resumiríamos aqui dizendo que José Luís Ofara Almada é um sábio construtor da identidade cabo-verdiana, soldando-a às raízes negro-afro-negras e não ignorando a herança europeia, que, como se sabe, não se limita ao contributo português. Sexta nota, as polémicas. A obra apresentada em deflagrações está pejada de diálogos com outras obras, com outros escritores e artistas, através da evocação dos seus nomes, da citação de frases ou versos, da nomeação dos livros, da exaltação das suas obras, da crítica das suas ideias, do contraponto ao que defenderam, na apropriação da sua herança. Esta é, então, uma obra que não se fecha no monólogo, mas que se espraia em múltiplas conversas com as gerações passadas e contemporâneas, principalmente com os escritores cabo-verdianos dos últimos dois séculos. Alguns destes diálogos são polémicas subtis, civilizadas, mas aguerridas, procurando o autor demonstrar sem ambiguidade o seu ponto de vista e as limitações da posição alheia. São um fator adicional de interesse e de estímulo melante à leitura. Sétima nota, as palavras-chave. Na poesia detectamos várias palavras-chave que assumem um peso e um sentido forte, como âncoras que posicionam e fixam o fluxo do pensamento do poeta. Destaco de entre elas, ao acaso, duas que poderiam ser outras. A primeira é a palavra rememoração e a segunda a palavra entretecido. Rememorar leva-nos para recordações antigas que vibram inconscientemente dentro de nós sem que nos apercebamos delas. Recordações que é preciso trazer à tona, tornar conscientes, para que possam ser partilhadas e celebradas, mesmo quando são tristes e traumáticas. Nesse sentido, a rememoração é um trabalho quase psicanalítico de recordar ao paciente o seu passado para que possa enfrentar o futuro. Como no verso, na rememoração do tempo e da penumbra do Afro-Africo-continente. A rememoração é introspectiva, íntima, mas simultaneamente abrangente de uma realidade quase sem limites. Esta palavra condensa, a meu ver, toda uma vertente da tarefa artística do poeta. A outra palavra é entretecido. Entretecido, por seu lado, evoca a ideia de rede coesa, de malha de múltiplos fios que formam um todo, de múltiplas causas, contributos, presenças, atividades que tornam a sociedade possível. Evoca a origem, a gênese da nossa identidade, cozida, suturada, construída por inumerosos fios, cada um deles frágil e inseguro, mas que no conjunto nos tornam no que somos, ainda que não tenhamos consciência de todos esses fios. Assim, a identidade pode ser entretecida com os tambores libertários dos quilombos ou com os ásperos caminhos da fuga encetados pelas pessoas escravizadas nas plantações americanas. A poesia neste livro é um épico entretecer da identidade afro-negra cabo-verdiana, dissecando cada minúsculo fio, expondo cada contributo, destacando cada acontecimento, lembrando cada herói e vilão, cada ato corajoso e cada vilania, rememorando a história.
Oitava nota, o ritmo. O ritmo da poesia surge como uma deflagração, como explosões sucessivas a serem lidas de rompante, porque sem pontuação formal, que nos deixam sem fogo e sem ar. Como a erupção do vulcão que nos maravilha pela cor, pela diversidade, pela altura a que se eleva o pensamento. Este ritmo, esta forma, entusiasma o leitor e impele-o pelas páginas, mas força-o por vezes a voltar para trás para organizar ideias e entender o fluxo. Capítulo 3º, que é sobre a prosa. Nona nota. Temos aqui um ensaio monumental sobre a representação afro-negra na literatura cabo-verdiana. De raro rigor, extraordinariamente bem documentado e investigado, recorrendo a fontes diretas, muitas delas de difícil acesso, é um trabalho incontornável para quem queira conhecer, estudar ou simplesmente perceber a literatura cabo-verdiana. O autor leva-nos numa viagem histórica onde, sob os nossos olhos, assistimos à negação inicial da herança afro-negra, transformar-se em presença diluída, secundária, tímida e envergonhada, mas, pouco a pouco, ganhar o estatuto de componente essencial, se bem que, obviamente, não único, do discurso literário cabo-verdiano. A luta de libertação, o movimento de nova largada, trazem a africanidade para o palco da cultura literária erudita cabo-verdiana. Que na cultura popular, a vertente afro-negra sempre esteve bem presente, viva e atuante, quer na música, quer nas tradições, quer na vida social. Processou-se então uma aproximação, uma maior sintonia entre os diversos níveis da cultura e a procura de uma identidade comum que una o povo e promove a identidade, a identificação saudável e verdadeira de todos os cidadãos com a sua pátria. Abrindo-se à África, Cabo Verde abre-se às suas raízes, abre-se ao seu povo, abre-se a si mesmo. O autor analisa as influências da cultura afro-negra brasileira, africana, americana e de outras diásporas na literatura cabo-verdiana e conclui que, vou citar, foram, pois, e têm sido assinaláveis as repercussões das várias correntes revolucionárias e reformistas do nacionalismo africano e do pan-africanismo político e cultural na construção do povo cabo-verdiano como nação crioula, soberana e na ereção do antigo arquipélago da fome na sua africana pátria amada no meio do mar. Na saga pelo reconhecimento oficial da herança afro-negra, uma das frentes passa pelo Estatuto da Língua Cabo-Verdiana. Neste ensaio, Alfará Almada analisa os autores que a ela recorreram para se aproximarem, para se exprimirem e transmitirem os seus pensamentos e emoções. Na sociedade falta ainda um reconhecimento maior, a da sua oficialização enquanto língua de ensino e da administração pública. Também nesse capítulo, Alfará Almada tem dado um contributo importante ao seu país. Décima nota e última. O autoposicionamento de José Luís Alfará Almada. Aproveitando inteligentemente as palavras alheias, ele escreve e depois cita. Vou citar o que foi escrito pelo Alfará e depois, dentro dessa citação, há outra de outra pessoa. Aproveitando inteligentemente as palavras alheias, escreve. Sintetiza certeiramente o estudioso da poesia atribuída especialmente a Zé de Santiago e Erasmus Cabral da Almada. E agora é a segunda citação dentro da citação. A poesia de Alfará Almada busca a criolização, pressupõe que os elementos culturais colocados em presença uns dos outros devam ser obrigatoriamente equivalentes em valor, para que essa criolização se efetue realmente. Uma vez que a criolização exige que os elementos heterogéneos colocados em relação se intervalorizem, ou seja, não haja degradação ou diminuição do ser em contacto, do ser nesse contacto e nessa mistura, seja internamente, isto é, dentro, de dentro para fora, seja de fora para dentro, sem inferiorização. Em resumo, é um excelente livro. Na poesia, uma grande
riqueza vocabular de imaginativas metáforas que vai ao âmago da alma cabo-verdiana e atrás dolorosamente, mas também alegremente, à superfície. Aqui se revela e confirma um dos maiores poetas lusófonos da atualidade. Bem, lusófonos, entre. Na prosa encontramos um monumental ensaio que é peça incontornável da análise da literatura cabo-verdiana. Boas leituras. Obrigado. Muito obrigado, Jorge de Almeida. Vamos de seguida assistir à intervenção do Ricardo Riso. Solicito então a presença do autor, José Luís Joffre Almada. Portanto, sim, solicito a presença do autor, o José Luís Joffre Almada, que é jurista, ensaísta, poeta, analista e comentador político. Portanto, não me vou alongar nos dados biográficos, vou sim passar a palavra ao autor. Contrariamente à fama que tenho de me alongar muito nas minhas intervenções, e parece também me alongo muito na escrita, né? Devo dizer que os últimos livros que publiquei são grandes livros, no sentido de volumosos. Portanto, este nem sequer é o mais volumoso. Este tem 500 e tal páginas, mas o anterior tinha 600 e tal páginas. E prometo continuar nesta mesma tradição, sobretudo se continuar a conjugar a obra literária e a obra ensaística, né? Portanto, haverá mais nos próximos tempos. Tenho a promessa do Filinto Elísio, da Rosa de Porcelana, que no próximo, a partir do próximo mês de março, começará o processo eleitoral do meu novo livro, que, portanto, é Sombras. Mas devo dizer que tenho pronto para publicação, e infelizmente há os constrangimentos editoriais, eu tenho pronto para publicação, pelo menos, três livros de poesia, volumosos, e vários livros de ensaio. Mas vamos a ver o que vai acontecer. Este momento, portanto, aproveito para agradecer. Eu, se fizesse como fazem os autores de poesia, que publicam, portanto, tradicionalmente, os autores de poesia, de grande, estou a falar inclusive de grandes poetas, neste caso, cabo-verdianos, como João Vário, por exemplo, né? Publicam livros pequenos de poesia, porque a poesia exige reflexão, exige meditação, para ser absorvida. Portanto, não há uma história aí a ser lida com a qual se possa entreter.
E só no fim da vida é que normalmente publicam coletâneas dos livros publicados. Um exemplo é o caso do João Vário, que no fim da vida dele publicou os exemplos. Os exemplos, portanto, depois de anos e anos de esforço poético, tinham, portanto, se não me engano, a Margarida que está aqui sabe, 300 e tal páginas, que eram, portanto, que eram 9 livros. E ele tinha anunciado 12 livros, 12 exemplos. Portanto, 9 livros. Porque cada exemplo de João Vário tinha, normalmente, 50 páginas. Mas poesia é densa e até misteriosa, né? Eu duvido que alguém tenha conseguido dessecar todo o mistério da poesia de João Vário. Mas eu, infelizmente, por constrangimentos editoriais ou pelo contínuo processo de reescrita de poemas, portanto, apareço sempre com esses volumes muito grandes, o que, portanto, torna mais difícil a leitura, torna mais difícil a inserção no mercado, porque esse livro, em circunstâncias normais, devia custar para cima de 30 euros. Não é? Se considerarmos que a parte poética tem 300 e tal páginas e a parte ensaística tem 200, mais ou menos, não é? Cada um, portanto, devia custar 20 euros, mas, portanto, vem a dificuldade disso tudo. E isso implica também com o patrocínio. Conseguir patrocínios para esse tipo de livros é mais difícil. Por isso, também, a tiragem é muito pequena. Bom, e nesse contexto, é neste contexto, portanto, que eu agradeço imensamente, portanto, ao Pedro Barros, em Cabo Verde, e à instituição que dirige, por terem patrocinado a edição desta obra. Mas mais, curioso, se lerem, aqui vem que o livro foi sujeito a um processo concursal, estou a utilizar o termo muito usado agora, né? Processo concursal para efeitos de edição. Para efeitos de edição. Entreguei em 2013, a decisão saiu, portanto, em 2014, portanto, foi selecionado junto com outras obras, felizmente de grandes poetas também, como o Princesito, como Antigo Pensamento, né? É o livro do Princesito que foi selecionado, Zé Luís Tavares, Denis Pínola, e etc. E só agora é que o livro sai, porque também o dinheiro dado para nesse prémio não chegava para a edição completa do livro, né? Tinha que se encontrar outros meios. Mas eu mantive o livro, salvo a parte ensaística, no mesmo. E agora vou expressar aqui uma nota veemente de indignação. A parte poética deste livro foi submetida a um concurso, portanto, da Sonangol, em Angola. Em Angola. Eu tenho consciência da excelência desta obra. Custou-me muito trabalho. Não tenho dúvidas sobre isso. Não tenho complexos sobre isso. E se, porventura, aparecer alguém, como já aconteceu, a tentar falar mal da obra, por razões desconhecidas, eu expresso à frente dessa pessoa a minha indignidade, a minha indignação e a indignidade, portanto, da falta de seriedade de tais pessoas. Mas sabem o que é que aconteceu no concurso em Angola?
foi atribuído um prémio, só na Angola, é famoso, não é? É famoso pelas barbaridades que comete. Nesses casos. Sabem o que é que aconteceu? Eu tenho que dizer isso. Sabem o que é que aconteceu? Atribuíram o primeiro prémio a uma obra, que eu não posso falar sobre a obra, eu sei que o escritor é bom escritor, que ganhou o prémio, mas as razões eram comerciais. Porque, certeza, porque Moçambique passou a fazer parte do negócio da Sona Angola. Portanto, tinha que se atribuir um prémio a um moçambicano, um escritor moçambicano. Mas mais, o revoltante é que o júri disse que nenhuma obra concorrente, outra, que não a premiara, tinha qualidade. Nem sequer para dar menção honrosa, está a ver? Imaginem este livro com o poema que se chama Australidades. O poema mais extenso que até hoje, em todo o mundo, já se escreveu sobre a África. Ninguém, nenhum escritor ainda, escreveu um poema desta dimensão sobre a África. Nem a Messezer, ninguém. E tenho orgulho de dizer, podia ter sido o Historiadas de GT de Ideal, que é o outro nome de João Var e de Timóteo Toff, mas não creio, não creio que tenha a dimensão deste poema. Mas já expressei, portanto, a minha indignação e continuo a agradecer, agradeço fundamente à UCLA pela oportunidade que me deu e a paciência que teve comigo, porque adiamos esse lançamento várias vezes. Agradeço, portanto, às pessoas que tiveram paciência de ler as várias versões que eu fui escrevendo dos poemas deste livro, e está tudo aqui escrito. Agradeço os companheiros de sempre que têm me acompanhado nessas coisas, nessas lides poéticas, com quem troco impressões, está cá o Zé Luís, o Denis Filho, de todas essas pessoas, mas também aqueles que fazem parte do grupo Tapoé, a majestosa Regina Correia, o Luís Lobo, o Charles Mourão, o Manuel Estevão, a Carla Correia e outros que fizeram parte, como a Marlene Nobre e a Lubrano. Eu uso o nome que usava antes e não o atual nome que ela usa, não é? Por razões óbvias. E, portanto, agradeço ao Zezé Barbosa, que se ofereceu para trazer essas belas músicas aqui. Agradeço ao Mário Máximo, agradeço ao embaixador Lauro Moreira, que devia ser o parceiro também do Mário Máximo no recital, mas ele adiamos, depois ele teve que ir para o Brasil. Agradeço a muitos estudiosos que se têm debruçado sobre a minha obra e tecido elogios às vezes também fazendo críticas que eu não coarto ninguém, absolutamente ninguém, na sua liberdade de expressão. Cada qual diz o que quer sobre as obras que os outros escrevem, mas também tenho o direito de repostar como quiser, desde que não falte ao respeito e não cometa crimes contra a honra e contra isso. Portanto, tenho o direito, porque aí assumo plenamente as minhas vestes
nem sequer seria de Tuna Furtado. Aí, se for, eu assumo as minhas vestes de Dionísio de Deus e Fontiana, não é? Para repostar a críticas que acho que achar injustas e, nesse aspecto, sigo plenamente o exemplo de João Vário. De João Vário, de Tite Teófilo. Portanto, que numa das cartas dele, numa das epístolas dele, responde com toda a acidez, portanto, aos desatinos que ele chama de alguns críticos. E são professores universitários, vejam bem, não é? Portanto, eu não coíbo de participar também nesse debate com o meu contributo, quando for. E, obviamente, que se as coisas acontecerem presencialmente e presencialmente com a presença do livro, por exemplo, em atos de lançamento, obviamente que as respostas serão mais, muito mais contundentes, como já ficou provado e não me arrependo. Eu também agradeço ao Ricardo Barbosa Vicente, que está aqui presente, pelo facto de ter escolhido dois poemas meus para a exposição que está a decorrer. Portanto, dois poemas de que gosto muito, Nhoxinho, né? E Roça Inominada, que saiu num outro livro. Agradeço particularmente ao pessoal da UCLA, na pessoa já agradecia, mas agora muito mais direcionado para o seu secretário-geral e para as duas Carvalho que estão cá, portanto, a Anabela Carvalho e a Raquel Carvalho, portanto, que têm sido inexcedíveis. Agradeço ao público presente, agradeço às pessoas que estão assistindo a isso e espero, eu digo que o prazer do escritor é saber-se lido, né? É saber-se lido. Por isso, às vezes, que eu não tenho também problemas até em oferecer livros, na verdade, mas, portanto, que comprem o livro, porque também assim ajudam, portanto, não que financiam o escritor, não é assim que o escritor se financia, né? Para sobreviver como escritor, mas incentivam-no e motivam-no a escrever mais. Eu, para terminar só, devo dizer que, sinceramente, só a Covid é que pode explicar a comparência não do um vasto público. Só a Covid é que explica isso, porque eu tenho orgulho de dizer que os meus lançamentos, mas todos os meus lançamentos anteriores, quer feito em vários sítios, na Câmara Municipal de Lisboa, na Associação Cabo-Verdiana, e etc., sempre houve imensa gente. Portanto, era sempre lotação esgotada. Até que eu ficava assim, pensava que os livros, os exemplares não iam chegar à encomenda, mas também isso acontece. Pode haver muito público, mas poucos realmente compram livros. Na verdade, poucos compram livros. Portanto, eu termino. Espero não ter esquecido nada. Só dizer isso. Eu tenho orgulho também destes tempos. Porquê? Porque este livro de flagrações pode perfeitamente fazer parte de um trio de livros que eu gostaria de integrar, que tem a ver com questões de criolidade, porque há dias, quer dizer, foi publicado um livro excepcional, mas excepcional mesmo, do António Leão Correia e Silva, que explica, do ponto de vista histórico e sociológico e antropológico, portanto,
os fundamentos da criolização e da criolidade cabo-verdiana, como eu digo, dessa cultura afro-atlântica, né? Por causa dessa natureza, somos a diáspora negra, negra como os povos das Caraíbas, porque resultamos de uma sociedade escravocrata, mas, ao mesmo tempo, ficamos a meio caminho. Ficamos no Médio Atlântico, perto da África, o suficiente também para regressar à África, efetivamente e fisicamente, inclusive para efeitos de prossecução vitoriosa das lutas de emancipação africanas, como aconteceu no quadro, como sabem, do PAIGC, né? Amílcar Cabral, Aristides Freire e todos eles. Portanto, nesse aspecto, Noite Escravocrata, Madrugada Camponesa, é um livro impressionante. Ainda por cima, muito bem escrito do ponto de vista estilístico. Por isso é que eu propus que o António Leão Correia e Silva entrasse para a Academia Cabo-Verdiana de Letras, não como escritor no sentido de literato, no sentido de romancista, poeta ou dramaturgo, mas como escritor de ideias. Ele é um grande escritor de ideias, o António Leão Correia e Silva. Depois, há esse outro livro que também está fazendo furor, não nessa versão, portanto, que é Eu Manifesto a Criolização, do Mário Lúcio Souza, que é um livro muito interessante mesmo, porque, digamos, que o Mário Lúcio junta duas vacas sagradas dele, que é o budismo e a criolidade, para, portanto, afagar e tentar difundir uma cultura do amor e da morabeza, da amorabilidade, baseada, portanto, na abertura ao mundo, na abertura intrínseca ao mundo, que é dos crioulos. Na verdade, digamos que esse livro é uma grande fundamentação da morabeza cabo-verdiana, né? O rival dele, em termos políticos, que é o Abrão Vicente, que o sucedeu na pasta da cultura, devia estar contente com o Mário Lúcio, porque fundamenta a morabeza cabo-verdiana e o tal festival. Portanto, eu acho que, de facto, eu tento falar da criolidade, portanto, nos seus dramas, nos seus aspectos contraditórios, como produto de uma sociedade escravocrata, que, portanto, tem em si a animalização do seu protagonista principal, que é o escravo ou o ser humano escravizado, mas que, por outro lado, deu-nos tudo o que temos de essencial na nossa cultura atualmente. Tudo, desde a culinária, à música, até ao mais importante da nossa identidade cabo-verdiana, que é o crioulo, porque o crioulo só nasce, só pode nascer em sociedade escravocrata. Não? Na verdade, portanto, eu gosto mesmo de fazer parte deste triunvirato que, em termos normais, deveria meter também um outro grande, agora não é o termo intelectual que está na moda, o Mário Lúcio introduziu agora o termo pensador. Pensador para não restringir aqueles que pensam aos académicos, não é? Aos académicos, aqueles que estão nas universidades, ou então aos letrados, no sentido anterior do termo, que eram pessoas que pensavam Cabo Verde, mas que não tinham grandes formações académicas, como Eugênio Tavares, por exemplo, não é? Ou até o Pedro Cardoso, e etc. Portanto, acho muito feliz esse termo. Ah, que devia necessariamente
incluir, estou a dizer em termos de escritor de ideias, Gabriel Fernandes. Fundamentalíssimo o Gabriel Fernandes. Poderosíssimo. O Gabriel Fernandes é imitado não só nas suas ideias, mas também no seu estilo, ensaístico. Há imensa gente a imitar a escrita do Gabriel Fernandes. Portanto, acho que, não sei se esqueci-me de algum agradecimento que tinha que fazer, o Zezé e tudo, e todos os que vivendo, os que existindo, portanto, contribuem para que nasçam as obras literárias. E falou bem o Jorge Almeida aqui, um dos apresentadores, quando mostrou que a marginalidade pode ser rastilho para a criação literária. Portanto, agradeço ao Inácio Pereira, ao Ricardo Rizzo, à Simone Caputo Gomes. Eu espero que as pessoas que estiveram aqui hoje a escutar a Simone Caputo Gomes entendam finalmente os meandros do que aconteceu num anterior lançamento. E a razão, não estou a dizer mais da minha indignação, mas da minha profunda, inalienável e incontrolável revolta. Não vou entrar mais pormenores e agradeço a todos aqueles que participaram online e coisa. Agradeço, obviamente, ao Hilarino da Luz, meu amigo, meu muito grande amigo, e que também, de vez em quando, me tem levado a falar nas universidades e se tem disponibilizado a difundir a minha obra literária e ensaística. A todos um muito, muito obrigado. Quem me dera fazer de novo o lançamento deste livro e não de outro depois da pandemia, ou dessa fase mais crítica da pandemia, para ver muito mais público aqui. Muito obrigado a todos. Em nome do Sr. Secretário-Geral da UCLA, Dr. Vítor Ramalho, agradecemos a todos a vossa presença. Quero, por favor, se deslocar ao foyer para a assinatura do livro. Muito obrigada, boa noite.